into a partnership when I had the very, very much privilege of spending an entire week with the CPI family. And that's truly what you are as a family, and one that I now feel a part of. I had the chance of observing CPI's commitment to one another during work and outside of work. Your Brazilian barbecue was fantastic. I thank you for that. I also saw the commitment that you bring into making a quality product for your end customer, and we will definitely thank you for that. I also saw the attention and joy that you bring in giving back to the community. Your outreach program is fantastic, and I wouldn't change a thing. Hopefully by the time that you see this video, all the testing and qualifying of your product is completed, and we can roll out your product to our entire portfolio. I look forward to a long, fantastic, and profitable relationship with CPI. Tchau! Antes, o que que acontecia? Fita de borda para mim era um insumo. Era simplesmente um acessório que acompanhava o padrão do MDF. A partir da Tegos, eu tive uma visão bem diferente. Por que não a fita de borda assumir o papel principal de um móvel? Ela não necessariamente ela precisa seguir o padrão, a qualidade, a gama de padrões que a Tegos me apresentou me abriu um novo mundo. Mas todos vocês que são incríveis, vocês são todos vencedores, desde quem me atende, a quem prepara a caixa, a quem arruma as coisas, todos são vencedores. A empresa é maravilhosa e eu só tenho a agradecer a vocês. Eu vejo que a CPI se tornou uma empresa moderna, conhecida por todo o mercado como uma empresa que tem tradição com respeito à qualidade, mas ao mesmo tempo inovadora quando se trata de apresentar novas soluções aos clientes aqui e fora do Brasil. E por que é tão bom ser parceiro da CPI? Bom, principalmente porque ela é uma empresa séria, que respeita seus parceiros, seus empregados, que gosta de fazer a coisa certa e de fato faz. Eu vejo a CPI como uma grande rede de apoio, eu vejo a empresa e os funcionários como uma grande família. Eu fui acolhida de uma forma muito bacana, muito positiva. Todo mundo sempre compartilhou conhecimento comigo. Todo mundo me ajudou a realizar os meus sonhos, a cumprir as minhas atividades. E eu sou muito grata por isso. É um honor that we can cooperate with CPI, which is an outstanding company in Brazil. I am very happy that Daniel and I built a long life friendship. Not only the business. Já tenho uma história com a CPI de 16 anos e nesse período que eu estou lá, é uma empresa onde eu vivenciei muita coisa, aprendo a cada dia, tenho novos desafios e uma das coisas mais importantes, né, que aconteceu na minha vida, que na CPI eu conheci a pessoa com quem eu formei uma família. E nós e a CPI temos uma parceria já desde 2007 e fizemos ao longo desse período muitos trabalhos bacanas. Um que eu quero destacar é a primeira declaração da Carta de Valores da CPI, que foi em 2011. Nós reunimos todas as pessoas da empresa, fizemos um trabalho assim bem gostoso. E o mais importante é que vocês têm dado continuidade, revisando constantemente e trabalhando fortemente os valores. A gente fez um trabalho super especial juntos, de autogestão. Honestamente, foi, para mim, o projeto de autogestão que mais me marcou por sustentação de longo prazo, por empoderamento de time, por autonomia. Normalmente, a gente tem que ficar muito tempo dentro da organização e vocês ensinaram para a gente que quando o time é forte, empenhado e tem lideranças que ficam junto, o trabalho é muito mais de provocar o sistema e a coisa anda depois. Vocês arrasaram. Daquelas histórias que quando a gente olha a trajetória diz que bom que a gente comunga dos mesmos valores, da mesma ideia de desenvolvimento humano e capacitação de um time. Então, sou funcionário da empresa há 9 anos e o que me impactou na vida? Quando eu estava desempregado, com a idade já de 44 anos, essa empresa me abriu as portas. Tive a honra de trabalhar na empresa que fundou a CPI Papéis, que era Cruzeiro Progrito Indústria e Comércio de Móveis. E para mim é um orgulho muito grande
teve meu início profissional na empresa que fundou a CPI e encerrar as minhas atividades profissionais na empresa CPI Papéis. Este ano, meu trabalho foi a razão da minha felicidade e meu sorriso. Então, para lá, estou querendo dizer que a vida sempre... A vida me ama bastante e profundamente, e sempre me envia as situações e as pessoas, os eventos que eu preciso para evoluir e desenvolver os meus dons, então, e as minhas qualidades de ser. Eu quero dizer a todos vocês aí que vocês não têm a ideia, a dimensão da importância de tê-los como os clientes. Vocês são os clientes mais importantes desta empresa, colaboraram muito para que a gente atravessasse períodos de dificuldade. Eu quero deixar aqui o meu muito obrigado a todos vocês. In these four eventful years, we have come to realize that CPI is a unique mix of professionalism and warmth. The feeling we get is that of working with a company that comes together as a family. They say what they mean. When they say trust, they mean trust. When they say support, they mean support in every sense. Whether it is about developing new colors or understanding of actual problem of customers at ground level. At every front, it is positive energy that we receive from CPI. Team CPI always has been energetic, responsive, as well as proactive. It is focused on the task, eager to learn and hungry for growth. It is their support that is helping us see huge potential in the market and growing in India. A CPI sempre foi uma empresa séria, honesta, dedicada, competente e inovadora. Por isso, a Batrol mantém com ela uma parceria saudável e respeitosa há mais de 35 anos, além de termos um relacionamento humano e de amizade que suplanta qualquer tipo de equipamento, por mais moderno que ele seja, pois este é sempre repetitivo. A CPI foi a base da minha vida profissional. Foi aí que eu me formei, eu aprendi muito, eu tive grandes oportunidades e eu vejo que essa filosofia da empresa de desenvolvimento pessoal continua a todo vapor. Isso é muito legal. Agradeço a diretoria, muito querida, por tudo que eles me proporcionaram aí, pelo clima delicioso que nos permitiu fazer grandes amizades e trabalhar feliz, né? Eu tenho muita saudade de todos vocês. E aí foi uma parceria que a gente só vê chances de solidificar por essa vontade, esse engajamento que a gente tem e que eu acho que hoje, né, mais que nunca, a gente está precisando nos mundos dos negócios nos importar, né? A gente precisa se importar com o nosso cliente, a gente precisa se importar com o nosso fornecedor, a gente precisa se importar com a comunidade ao redor, porque tudo faz parte de um todo, né? E juntos nós vamos mais longe, com certeza, tá bom? Eu sou muito grata a essa empresa porque eu pude aprender muito, eu passei por várias áreas, o que agregou muito na minha vida profissional e pessoal. Eu aprendi muito, eu trabalhei com pessoas excelentes, profissionais excelentes. Я поздравляю вас с 40-летним юбилеем вашей компании и желаю вам процветания вашего бизнеса. Надеюсь, что ваш 50-й юбилей мы сможем отметить вместе. A CPI Tedos tem como cultura oportunizar o desenvolvimento de seus funcionários. O Clube do Livro, por exemplo, é um programa acessível a qualquer funcionário que, através de reuniões descontraídas, me fez voltar ao hábito da leitura e refletiu de maneira muito positiva e motivadora em minha vida. Falar da CPI para mim é fácil. Vou traduzir em duas palavras. Admiração. Admiração essa pelos diretores, colaboradores e amigos que fiz ao longo desses 23 anos, que foram muitos e me orgulho bastante disso. E gratidão. Gratidão pelas oportunidades e por tudo que construímos juntos. Trabajamos com a empresa CPI desde o ano 2005 e, segundo nos han dicho, somos os primeiros clientes de CPI do mercado exterior. Isso é muito importante para nós também. Nossa filosofia é armar relações de largo plazo e com CPI pudimos fazerlo.
mas palavras como ética, profissionalismo, transparência, seriedade, que em outros casos seriam para enaltecer uma determinada situação, a gente percebe que na CPI isso é o cotidiano, é comum, é o dia a dia, é o DNA. Coincidência foi depois, o primeiro dia em que eu visitei a CPI Papéis, eu perdi meu pai. E era 14 de março de 2009. E eu estava na Argentina quando escutei essa notícia. Sim, eu perdi meu pai, mas eu fiz uma grande família lá no Brasil. E estava sempre além dos negócios, porque eu confiava muito na CPI. E a CPI também confiava em mim. E acho que com base nessa forte confiança e relacionamento real, fizemos um ótimo trabalho. Tínhamos um sonho de sermos um ator internacional de indústria de móveis em 5 anos. E acho que com grande ajuda de nossos colegas, tornamos o sonho realidade em 3 anos. Mais rápido, eu estarei trabalhando para CPI Papéis até sempre com meu corpo e alma. Que posso falar mais? Força Brasil, força Cruzeiro, força CPI Papéis. Valeu, tchau. A minha carreira foi construída dentro dessa empresa, né? Então, assim, eu fico muito feliz pela trajetória que criei aqui. Eu não tenho dúvidas que, se fosse em outro lugar, não teria sido da mesma forma, tão gostosa, de tanto aprendizado, de tanta gente bacana dentro de um lugar. Somos privilegiados por estar dentro dessa empresa, desde a diretoria até o chão de fábrica, as pessoas que trabalham fazem toda a diferença nessa história, né? Vamos juntos construir essa e manter a empresa que a gente admira e tem orgulho de bater no peito e dizer que trabalha nela.